Não queremos deixar de saudar o Sr. Presidente da República no dia em que se fazem 7 anos sobre a sua primeira eleição, ou a sua posse no primeiro mandato e 2 no segundo mandato. Portanto, naturalmente, queríamos saudar isso, até porque, como sabem, foi um líder do PSD e foi sempre apoiado pelo PSD. Depois, finalmente, eu devo dizer que o Sr. Presidente da República teve uma entrevista muito realista, em que mostrou que estamos perante, como ele próprio disse, uma maioria requentada e cansada, que ao fim de um ano está esgotada, como se viu pelo conjunto de matérias que, com imenso detalhe e com um sentido crítico muito agudo, o Sr. Presidente percorreu. Estou a pensar na habitação, estou a pensar na educação, na questão dos professores, estou a pensar na TAP, estou a pensar nos atrasos do PRR, que ele, aliás, disse que iria ver com muito cuidado até ao final de 2023. Estou a pensar na saúde e até nas críticas que fez à solução da direção executiva. E, portanto, isto mostra, nesta análise realista, que nós estamos verdadeiramente perante uma maioria esgotada. Eu julgo que esta expressão não pode ser mais clara. Aquilo com que, as palavras com que o Presidente da República abriu a sua entrevista dizem tudo sobre aquela que é a situação do país. Uma maioria requentada, uma maioria cansada. E penso que isto resume por inteiro aquilo que é a entrevista. O Presidente da República falava do caso da TAP, disse que o relatório foi, de alguma forma, uma surpresa. Algum comentário? Bom, eu acho que, designadamente, o Presidente da República chamou a atenção para 2 coisas. Para o enfraquecimento político do Ministro das Finanças, aliás, disse que eram radiações em cima de radiações, e, portanto, para o enfraquecimento político do Ministro das Finanças, e que ainda havia consequências que teríamos de ver quais eram, portanto, ainda não estavam todas terminadas. Portanto, a tal onda de radiações ainda não deve ter terminado, e, portanto, quanto à TAP, eu penso que a notícia mais importante, reparem, o Presidente da República teve o cuidado de dizer o Ministro das Finanças é o Ministro mais importante a seguir ao Primeiro-Ministro e está enfraquecido, não é? Portanto, deduz claramente tudo o que ele disse, que considera que ele saiu enfraquecido deste processo da TAP.